Vai, Mateus! Põe... Mateus, forte! Está a acabar o jogo! Força! Calma, caralho! Força, força! Força, força! Olha o pequenino ali, chava! Pula a bola lá para o buraco! Ah, Catarino, tão bons aqui a marcar tantos gols. Ah, hoje comíamos umas favoritas, comíamos ou não? Ah! Ai! Grande João! Grande João! Grande Caio! São fixe! Aí, Cafanha!